Quem falou para você que para adorar tem que estar alegre? Quem falou para você que para adorar tem que ter saúde? Quem falou para você que para adorar tem que ter dinheiro? Quem disse para você que para adorar tem que estar dando certo? Quem disse para você que para adorar precisa tudo estar funcionando? Não! Alguém entendeu isso e escreveu um hino dizendo: os mais belos hinos e poesias, eles foram escritos na tribulação. E da harpa a doce melodia se ouviu no meio da escuridão. Quem consegue adorar sem entender? Quem consegue? Pastor, eu vou adorar. Eu estou sentindo dor, mas eu vou adorar. Eu estou cansado, mas eu vou adorar. Está dando errado, mas eu vou adorar. Eu vou voltar para casa, vou encontrar um problema, mas eu vou adorar. Pode não ser hoje o dia do meu milagre, mas eu vou adorar. Se ele não me responder, eu vou adorar. Se ele não chamar minha senha, eu vou adorar. Se ele não me curar, eu vou adorar. Se a porta não abrir, eu vou adorar. Se ele não fazer o que eu estou pedindo para ele fazer hoje, eu vou adorar. Porque a minha adoração não é negociada, a minha adoração não é barganhada, a minha adoração não é uma troca de vitória por glória, de vitória por aleluia, de vitória por louvor, de vitória por hino. Oh glória, Deus, eu estou aqui, eu quero a vitória, eu quero a bênção, eu quero resposta, mas se não vier, prepara os seus ouvidos, porque meu glória vai chegar aí. Prepara os teus ouvidos, porque a minha adoração vai chegar aí. Eu vou adorar chorando, eu vou adorar gemendo, eu vou adorar me arrastando, eu vou adorar da maneira que for necessário, mas eu não deixarei de glorificar o teu nome. Tem um adorador aí, é só um interesseiro em vitória. Tem um adorador aí, é só um viciado em bênção. Tem um adorador aí, ou é só um gritador que quer milagre, mas não reconhece a soberania, a glória, a grandeza, o poder do Deus Todo-Poderoso. Glorifique a Ele por mais um minuto.